Oi meninas, olha eu aqui de novo. Olha, meninas, eu vim aqui mostrar para vocês essa adaptação na sandalinha Rafaela, né? Sandália Rafaela é essa daqui, já tem vídeo no canal, tá? Lá no vídeo eu ensino vocês fazerem aqui o fecho em pontos, é, pontos altos, né? Para estar tá colocando botãozinho pérola ou botãozinho camisa. Ensino tá fazendo esse detalhe para você tá prendendo o laço. Você pode prender tanto laço de tecido como laço de cetim também, né? E aí, aqui eu fiz uma adaptação. Eu, eu já fiz esse modelo. Aí, quando eu fiz, muitas meninas ficou me perguntando se tinha vídeo, né? E eu falei que tinha. Porém, eu tinha feito uma adaptação, né? Que é esse meio aqui. E mudei aqui a parte do fecho para tá colocando a fivelinha. Certo? Eu vou estar tá mostrando para vocês. Então, essa, esse modelo é o um modelo é a mesma receita, né, da parte da frente, a parte aqui do calcanharzinho é o mesmo do modelo Rafaela. A única coisa que eu mudei foi na parte do fecho e essa partezinha aqui na frente que eu vou estar tá falando para vocês. Eu coloquei essa fivelinha aqui do recebidos do Emílio, ó. Olha que graça, ela tem uma coroinha, né? Essa fivelinha ela tem aqui, ó, dentro. Ela tem aproximadamente um centímetro, né? E o tamanho dela, aproximadamente um e meio. Tá bom? Aqui na descrição do meu vídeo tem o contato do Emílio, tá? para Caso vocês queiram conhecer o material do Emílio, né? É, os produtos do Emílio. E aqui, ó, a minha, a minha etiquetinha, quem faz é a Clix Etiquetas, tá? A Clix Etiquetas também tem o contato dela aqui. No, no, na descrição do vídeo ela quem faz as minhas etiquetinhas então vamos lá eu vou já vou dar o di a dica primeiro aqui é, da parte do fecho porque daí essa partezinha aqui eu vou fazer junto aqui com vocês né desse modelinho que eu já tô fazendo ó já até prendi ele aqui no, no sapatinho tá então aqui na parte do fecho aonde eu prendi a fivelinha a contagem do ponto para estar tá localizando aqui é a mesma lá do vídeo tá para tá fazendo aqui do feche do fechinho, tá ó, de de pérola ou de botãozinho, é a mesma localização. Você vai contar, contar três casinhas, né? Da daqui, ó, um dois três. Aí na quarta você vai começar a fazer ponto baixo, tá? Quantos pontos baixos eu fiz? Eu fiz um dois três ponto baixos, tá? Fiz um dois três ponto baixos e seis carreiras, ó, um dois, três, quatro, cinco e seis e deixei a linha para estar tá costurando a fivelinha, tá? Costurando a fivelinha é aquilo que eu já mostro nos outros vídeos, né? O fech... o pininho tem que estar tá para frente. Nesse modelo o pino vai ficar para frente porque na hora que você veste aqui e puxa ele trava, né? Então aí você vai costurar aqui, né? A sua fivelinha. Esse aqui é o pezinho do lado esquerdo, tá? O lado direito eu já fiz. Se fosse do lado direito, esse pequenininho, você iria fazer aqui desse lado. Com a mesma contagem, né? Ia contar aqui, ó. Um, dois, três, casinha na quarta, ia fazer ponto baixo. Aí, aqui, a parte do fechinho, aqui a parte onde vai passar a fivelinha, eu fiz a mesma coisa. Contei uma, duas, três casinha Na quarta, fiz um, dois, três pontos baixos, tá? E aí, eu fiz 34 carreiras, tá? 34 a 35. Eu fiz 34 e aí eu arrematei, tá bom? Então, ó, você medir aqui, porque sempre as meninas perguntam quantos centímetros deu. Eu nunca meço. Então, eu vou medir esse aqui. E ele ficou aproximadamente, ó, com 10 centímetros no meu ponto, tá? Aproximadamente, ó, com 10 centímetros no meu ponto. E deu 34 carreiras certo aí você vai costurar mesmo a mesma localização da sandalinha Rafaela esse aqui é o detalhe porque tem muitas meninas que quer, fa, queria fazer aquele modelinho com fivelinha porque ele fica bem delicadinho também tanto com fivelinha né ó como com botãozinho também com botãozinho pérola ou botão de camisa ou outro tipo de botão botão com strass botão com um detalhe dourado né então esse modelinho você pode estar tá fazendo esse modelinho aqui ó com fivelinha também, tá? Que é o. que é, é diferente aqui, ó, tá vendo? É com crochê que você prende o laço e faz sandalinha Rafaela. Então, agora a parte da frente, certo? Ficou entend entendeu essa partezinha aqui, né? Creio eu que vocês conseguiram entender. Então, essa parte de trás aqui é o mesmo lá do vídeo, tá? Do vídeo da sandalinha Rafaela. E agora, essa partezinha aqui da frente. Na partezinha da frente, você também vai fazer a mesma quantidade de pontos, tá, que o que tá falando lá no vídeo, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. É a linha que eu deixei para costurar vai ficar para posição da minha mão do lado esquerdo, tá? E aí para localizar o que, que você vai fazer? O ponto o último ponto alto aqui ele não vai ficar o avesso, né? Que é a parte de trás ele vai ficar assim, ó, para frente, para cima, né? E aqui, ó, esse pontilhadinho fica desse jeito aqui. Então, aí, o que, que você vai fazer? Você vai contar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? Na na nona, aqui na nove, você vai marcar. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, na nove você pode marcar ou você já pode pegar a sua linha com a laçadinha vou pegar a minha aqui, a, minha, a sua linha com a laçadinha. Vou fazer a minha laçadinha aqui, porque eu peguei a linha e não tinha a laçadinha ainda. A laçadinha, né? E vai começar por aqui, ó. Vou passar a laçadinha aqui. Eu aqui vou começar com duas correntinhas para equivaler a um ponto baixo. Uma, duas. E vou fazer uma sequência de sete pontos baixo, Totalizando com essas duas correntinhas, oito, tá? Ó, um, dois, né? Ó. Um, dois três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Aí, ó, só para você ter, só para conferir com vocês, aqui vai sobrar também oito casinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? E aí, só nessa primeira aqui que você vai fazer o seguinte: você vai virar, é... A, perdão. Vai fazer uma, uma diminuição aqui, tá? Ó, uma correntinha. Vira o trabalho com a linha para dentro. Cuidado, você não se bananar com as fios aradas aí, né? Pula a primeira casinha. No próximo, um ponto baixo. Dois, né? Três, quatro, cinco. Aqui vai estar tá faltando uma casinha e as duas correntinhas. Eu vou entrar aqui e vou fazer uma diminuição, ó, uma laçada. Entro dentro das duas correntinhas. Outra laçada e uma diminuição, tá? Aí aqui eu já posso virar normalmente, tá? Ó, viro o trabalho com a linha para fora e vou fazer aqui, ó, um ponto baixo, dois, três, quatro. Aí aqui ficou uma casinha, outra casinha, vou fazer uma diminuição. Então com a diminuição ficou cinco casinhas. Viro o trabalho com a linha para fora, um ponto baixo. Dois, três. Um, dois. Vou fazer uma diminuição aqui, ó. Ficou quatro casinhas. Linha para fora. Um, dois. Aqui tem uma, duas casinhas. Então, eu faço uma diminuição. E aí, ficou três casinhas com a diminuição. E aí, eu já vou parar de fazer a diminuição, tá? Porque eu vou fazer até atingir três casinhas. Um, dois, três. Já temos. Então, vira o trabalho com a linha para fora. Faço aqui, ó. Um ponto baixo. Dois pontos baixo E três pontos baixos, tá? Aí, agora, eu vou contar quantas carreiras já deu. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. Eu preciso ter vinte carreiras no total, Aí, eu vou virar agora a linha para fora e vou fazendo aqui, ó, um, dois, três tá? Eu vou seguir fazendo assim agora, é três pontos baixo até atingir 20 carreiras. Ó, prontinho, já tô com as 20 carreiras. Aí você já pode cortar esse fiozinho que já tava escondendo, né? E vamos cortar aqui e deixar um pedacinho para costurar. Ó, prontinho, já tô até com a agulha aqui, né? Então, ó, pra localizar onde vamos costurar. A linha que vamos. A linha que eu deixei dessa parte, tá na minha mão esquerda. Então, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou marcar aqui assim e vou dobrar na direção aqui, ó. Da sétima casinha, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, quando você virar para costurar, você vai ver que vai ter essa laçadinha aqui, ó. Da sétima carreira. É aqui que você vai costurar para prender esse daqui, tá? Então, aí você vai costurar. Pra prender. Ó. Você pega a laçadinha aqui, né? É igual dos outros sapatinhos que eu já ensino no canal. E vai costurar. Eu vou costurar o meu aqui e arrematar. Prontinho, ó. Cortei, né? Ficou assim. Essa partezinha onde vão passar... O fechinho, né? Aí agora você vai localizar mesmo igualzinho do vídeo lá da sandalinha Rafaela e vai costurar essa parte aqui na frente. Tá certo, meninas? E aí você pode finalizar o seu sapatinho. Aqui, ó, eu coloquei, como vocês viram na foto de capa, eu coloquei um laço, né? Eu fiz o lacinho de cetim, que agora eu não tenho a cor, e coloquei uma renda por cima. Quando você corta o tamanho do laço, você também vai cortar o tamanho da renda. Tá? Que daí você vai vestir a fita de cetim, é a renda em cima da fita de cetim e vai costurar aqui, ó. Aqui também iria ficar bem bonito um laço. Vou fazer aqui só pra mostrar, né? Um laço vamos supor de fita de cetim só de, de, de renda, ó. Entendeu? Mas aí vai da sua criatividade para você estar tá decorando aqui essa parte de cima. Você não quiser deixar assim sem nada, você desce. Você quiser colocar uma coroinha, um pingente, qualquer coisa, fica a seu critério, tá meninas? Então é isso. Eu vim dar essa dica, né? Porque da outra vez as meninas se perguntaram e aí eu não, não soube, falei que era a da Rafaela, mas tinha esse detalhe. Eu falei bom, agora como surgiu uma encomenda, eu falei eu vou gravar para as meninas falando, dando dica da onde foi a alteração. Tá? Espero que vocês tenham gostado, né? E se vocês fizerem esse modelinho, posta no nosso grupo do Facebook. O grupo chama Aprendendo Crochê com Iarinha Nascimento, ou você pode estar tá usando a minha hashtag lá no Instagram, né, que eu consigo ver também as suas publicações, ou tá marcando o perfil do Instagram, né, o perfil do canal é @canal.iarinha.nascimento. Aqui na descrição do vídeo tem tudo isso que eu estou falando. Tá, meninas? Então, um beijo, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!